change this one. Desse tamanho, tá com medo de manhã. Eu não gosto de olhar essas coisas. Ele tá criticado? Ah, pois eu estou contando, porque eu não olho nunca. Ei, quero lampião. Minha réplica não. Eu gosto de mim não olhar. Aí, se eu olhar. Mas tem que ser que é, tem que ser que é pior. Tem que ficar na linha porque. Com o resto é essa, esse fogão tem que acender no isqueiro? Acender esse fogão com isqueiro? Não tem automa na elétrica, não? Você vai dar na energia, não? Não, minha querida, é pra, só para acender as bocas. Mas eu só acendo com o fogão, e eu sei. Eu só acendo com foto? Eu só. Não, ele acende na energia, como é que é a tomada? É que está desligado. É que ele está desligado na energia. Mas até na energia mesmo, tem que ligar o foto, não? Não, a energia sai, quando gira a boca ela acende. Sem precisar de pôr isqueiro. A casa que fugiu no seu arrum, ela abria esse fogão, esse fogão. A casa que fugiu é desse ali. Agora lá é chique. Ainda é mais chique do que esse aqui? Que é doido, que é doido, a gente está indo chique. Ne yapacak? Bu pan.